sobre o jogo do Benfica Nacional, acho que o balanço para a equipa do Nacional foi negativo, mas era de esperado, há uma diferença muito grande entre o primeiro e o último, portanto acho que está explicado a vitória, acho que não deixa dúvidas, e por, como que eu vi isso na comunicação social também foi dito isso, penso que não é por aí que o Nacional tem que vencer os jogos que tem para fazer e realizar de modo que consiga ser esta fase menos boa que está a atravessar. Como madeirense que estava com o Nacional, ou todas as equipas da Madeira, como não sei se nos escalões em que estão inseridos. Já era esperado. Sim, acho que sim. No futuro, o Nacional poderá recuperar? Vai-se manter neste estado menos feliz? Deixa minhas dúvidas sobre essa pergunta, mas acredito que possa acontecer, mas é muito difícil, muito difícil. Natália,